Olá, amigos! Hoje aqui para mais, que é como está para vocês as minhas 4 slimes. Eu espero que vocês gostem. Já deixem o seu like aqui no canal e não se esqueçam de apertar as sininhas dos vídeos para nunca perderem meus vídeos novos. Então bora lá! O primeiro slime que é aqui em pena. O primeiro slime é este aqui que eu vou tirar aqui este slime. Este que é o verdinho. Este aqui. E temos este aqui, eu vou abrir a tampa, que é muito pequenininho. Já. Ele é muito, mas muito pequeno. Não estica muito, mas... Espera aí. Este. O outro slime, que é o limãozinho. Esse aqui, vera. Eu vou abrir o limãozinho. Está completamente muito gelado. Ele está bom, mas está muito frio. Que é... amarelo. É bem amarelo, mas... não sei o que é que está a ser com amarelo. É uma pessoa que está ali. Não vai. Agora vamos com a azulzinho. Que é aqui no lado, que vocês não devem estar a ver. E está a dizer azulzinho. Não, azulzinho. Assim. Pronto. Sim, aqui é azulzinho. Vou tirar a tampinha linda, como vocês sabem. Vou deixar aqui. E a slime está aberta. Daqui. Eu vou mostrar para vocês ver se tem glitter. Não tem muito, mas aqui, olha, tem fitinhas de confetes e tal. Não tem glitter, mas tem fitinhas. Eu vou não fazer nada para vocês verem aqui. Devem estar a ouvir. 1, 2, 3. O quarto slime. Eu vou mostrar agora para vocês. Que é o verdinho. É quase igual a este, mas aqui é... olha, são os dois iguais, tá? Verdinhos. Este escurece, é claro. Este também tem glitter. Tem pintinhas. Este aqui tem glitter, né? Este tem mais. Este também faz barulho. Este com este aqui. Este com este aqui. Este com este aqui. Assim. Vou pôr tudo na colinha.
Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixem já o like, né? Se aqui não se esqueça de apertar o sininho disso. Tchau!